Cinderela, sabe que não nos deve interromper. Mas isto chegou do palácio? Palácio! Dê-me logo, deixa eu ler. Eu lerei. Vai haver um baile? É pra nós. Fico tão nervosa. Então, eu também posso ir? Dançar com o príncipe. Oh, que honra, Alteza. Quer segurar a vassoura? Dê-me isso. Oh, não. Olha a minha faixa. Pare. Essa é a minha faixa borralheira. Não, pare, meu Deus. A minha Não creio em nada. Em mais nada. Nada, meu bem. Junta isso tudo e teremos então bibi de bob de bum. Como é lindo!